O Dirceu é taxista há 7 anos e diz que nunca viveu uma época tão difícil. Trabalha o dia todo. A pior fase que eu tive está sendo essa agora. Combustível muito alto. E não é exagero. O preço dos combustíveis está nas alturas em todo o país, desde a greve dos caminhoneiros. O que muita gente se pergunta é por que os preços estão demorando tanto a baixar. Nas estradas, tudo já voltou ao normal. Já nos postos, a situação está bem diferente. Aqui em Goiás, os combustíveis estão ainda mais caros do que antes da paralisação. O etanol está quase na casa dos R$ 3,00, R$ 2,99. E a gasolina, R$ 4,89. Essa é a média de preços nos postos de Goiânia. Antes da greve, os valores estavam até 40 centavos a menos. Agora, quando a placa indica uma queda de 10, 20 centavos... Tem que pesquisar. Para quem acha um barato assim... Tem que parar. Depois da greve aumentou e aí não estão diminuindo igual estava antes. Tinha lugar que tinha 2,39 e agora já está difícil de achar. O Sindiposto diz que os empresários têm autonomia para aplicar os preços que quiserem, mas que os valores devem baixar. O empresário, ele sempre quer ganhar mais, né? Sempre que ele tiver uma oportunidade, ele quer ganhar mais, né? Mas o mercado, ele é cruel e ele tende a forçar para que o preço seja para baixo por causa da concorrência. Até o diesel, que já sofreu uma queda de 40 centavos no preço, ainda não chegou no que foi prometido pelo governo. Infelizmente, não está no preço que a gente deseja que esteja. E aí vocês acabam ficando no prejuízo? Com certeza, com certeza. Olha, diz o cara, a gente procura ajudar o patrão, a empresa, né? Procurando os lugares mais em conta para abastecer. O presidente do Sindiposto explica que em Goiás vai ser difícil atingir a meta prometida pelo presidente Michel Temer. Em Goiás também, nós temos um dos ICMS mais caros do país. Então isso faz com que o preço de Goiás esteja acima um pouco dos demais estados. Pelo jeito, o motorista vai ter que se adaptar. Cortar daqui, encurtar dali. Você bota gasolina na moto e de repente deixa de fazer outra coisa que você precisa. Agora cortar esse prazer que custa caro de jeito nenhum. De jeito nenhum.